estaria junto aqui. Nós estamos num número de quase 50 pessoas aqui. Olhe para dentro de você. Quantas vezes você não rejeitou? Quantas vezes você já não blasfemou contra eles? Quantas vezes você chegou na conclusão, igual eu, que eu não sou capaz, sozinho, de me manter em pé? Deus, ele tinha um plano. De novo. Ai, acabei de concluir que eu sou bem burra e tô triste porque eu não sei cuidar das minhas tatuagens, eu não sei cuidar dos meus piercings. Gente, queria contar pra vocês que quando o avião tava pousando, tampou meu ouvido e tô até agora com o ouvido tampado. Esse vento tá tipo destruindo meu cabelo, já não tá com as coisas. Só deu uma andadinha ali no calçadão da praia. De boa viagem, né? Isso, bem pequenininho, bem pequeno. Como fala? Não quero tirar esse óculos. Tá ótimo assim. Não porque ele é bonito e tal, mas porque minha visão tá boa, escura. Tá osso. Gente, muita dor de ouvido. Nunca me dá dor de ouvido e deu. Nunca diga nunca. Paguei R$5,50 nessa água.